Salve, salve família Top no Gás! É o nome carinhoso que eu chamo de todos os inscritos aqui do canal que fazem parte de uma grande família a qual nós nos ajudamos. Nós levamos o melhor do GNV para você e você participa conosco aprendendo com a gente, trazendo dicas e até mesmo dicas que vocês podem dar de vídeos e esclarecimentos que nós podemos fazer aqui no nosso canal Top no Gás. Para quem não me conhece, meu nome é Danilo, eu sou de Londrina, trabalho com GNV desde 2006, 2007, onde eu já comecei a trabalhar com a tecnologia de quinta geração, ou seja, um carro com injeção de combustível, eu também colocava injeção de gás. E é muito legal, porque eu acabo desmistificando muita coisa que a gente pensa que carro a gás vai dar problema de motor, que carro a gás não é bom, que carro a gás não presta. E esse vídeo é para você, meu amigo e minha amiga, que tem uma Pajero 6 cilindros, que tem um carro 6 cilindros, não importa que carro que você tenha, mas que você pense que carro a gás vai fazer mal. E eu vou te provar que não. Essa Pajero minha eu tenho desde 2008 no GNV, com o mesmo equipamento, um kit GNV quinta geração. E aí eu vou dar a dica aqui, o pulo do gato, para você que quer aprender um pouquinho mais e desmistificar. Vamos lá? Aguenta a mão. Olha só, galera. Carro 250 cavalos a gasolina. Hoje vocês sabem tanto quanto eu que não dá para andar com um carro desse porte na gasolina. Para encher o tanque seria na faixa de R$500 quase de gasolina. O gás, você acaba enchendo aqui um cilindro de 25 metros, você vai gastar aqui uns 40, 50 reais. Olha lá, ó, 3,19 o metro cúbico. Como o metro cúbico rende mais que a gasolina e custa menos, então a economia hoje vai passar de 50% para você rodar num carro desse. Uma Pajero dessa 2008 hoje está na faixa mais ou menos de R$50 mil. Se você for entregar numa concessionária, os caras vão querer pagar menos ainda, ou numa troca de carro. Qualquer carro vai perder dinheiro se você levar para uma troca. Então, se você tem um carro desse confortável, bacana, né, que com 50 mil você vai comprar o quê? Um carrinho mais popular, né, que não tem o mesmo conforto e a qualidade de uma Pajero Full. Então é melhor você continuar com a tua Pajero Full, passar ela a gás e ter economia. No Paraná você tem economia do quilômetro rodado, porque o gás vai economizar mais, e você tem economia de imposto, 70% de desconto no IPVA. No Rio de Janeiro também tem desconto. Então, alguns estados que não tem desconto, mas tem o preço do GNV mais barato, tá? Danilo, tá desde 2008 com o mesmo equipamento? Sim, desde 2008 a gente instalou um kit da BRC italiana. Na época eu sempre fui defensor, hoje nos tornamos distribuidor da BRC, representantes da BRC no Brasil, porém é um equipamento que eu sempre admirei pela qualidade. Esse equipamento é de quinta geração, eu vou mostrar para vocês daqui a pouquinho. E aí, galera, qual que é a vantagem de você ter um carro do porte desse? Você pode viajar de uma forma mais econômica e mais ecologicamente correta. Olha só como é que tá o porta-mala desse carro, tá? Ah, Danilo, mas eu preciso do porta-mala, porque o cilindro tal... Então você pode colocar um bagageiro, meu amigo e minha amiga. Não tem necessidade de você ficar achando pelo em ovo ou achar que não dá para utilizar um carro desse porte no gás, né? E aí você tem uma outra grande vantagem. Um carro desse tem toda uma tecnologia 4x4, olha aí, banco de couro, é espetacular. Hoje, os carros de hoje em dia, os carros mais populares, nem se compara com um carro como esse, que tem uma lata super resistente, né? Então é um carro que realmente faz toda a diferença, galera. Eu já tive essa Pajero aqui, é a terceira minha. Eu tive duas diesel e essa gasolina a gás. As duas diesel eu paguei mais caro, o seguro foi mais caro e a manutenção foi mais caro. Ah, Danilo, mas motor diesel dura tantos mil quilômetros. Se você cuidar de uma gasolina tranquilo, você também vai rodar tantos mil quilômetros sem problema nenhum. Ah, Danilo, mas a diesel tem mais torque. É verdade, mas hoje
O tanto de pedágio que nós passamos aqui na estrada, o tanto de radar, ninguém vai precisar de tanto torque assim, que uma 250 cavalos como essa não deixa nada a desejar. E outra coisa, manutenção muito mais barato. Também é um carro feito para durar e não fica dando manutenção aí também de qualquer jeito, tá? Hoje, se você pegar os bicos injetores de um carro desse e comparar com os bicos injetores de uma diesel, você vai ver a diferença. Um reparo da bomba de combustível, dessa aqui, da gasolina, para uma bomba injetora do diesel, é astronômico a diferença. Então, você paga hoje numa caminhonete dessa 50 mil e paga 80 numa 90 do mesmo ano de uma diesel, é uma diferença. Então, se você pode hoje utilizar um combustível alternativo, que nem o gás natural, que polui muito menos, porque o diesel é altamente poluente, altamente cancerígeno, então você pode sim fazer a sua parte numa questão ambiental. Então, para você, meu amigo e minha amiga que está aí me assistindo, que tem um carro 6 cilindros, tem uma Pajero, eu quero te desmistificar para dizer para você que existe trabalho sério feito no Brasil, qualidade de equipamento, só um minutinho, qualidade de equipamento que você pode utilizar, né, um kit italiano que tem toda uma tecnologia, tem todo um desenvolvimento de anos aí, pioneiros no mercado de gás natural, e um equipamento que vai durar aí muitos anos. Para vocês terem uma ideia, desde 2008 esse equipamento. Se hoje eu for trocar esse carro, eu consigo levar esse equipamento para um outro veículo. E isso faz toda a diferença. E agora, galera, nós vamos ver quantos quilômetros nós vamos fazer com o valor que eu abasteci. Cadê a notinha minha aqui, amigo? Olha só. Esse posto aqui é um posto bem diferenciado. Ele tem um compressor lá em cima, tá vendo aquele compressor? Eu vou mostrar aqui em detalhes para vocês. Olha lá, ó. Que ele refrigera um pouco mais o GNV e aí cabe um pouco mais no cilindro, tá? Quanto que deu o nosso aqui? Olha aqui, ó. Nós abastecemos 24,53 metros e 3,19, tá? 3,19, 24,53. Gastei R$78. Danilo, quanto que você roda nessa Pajero com esse valor e com esse cilindro? Eu vou rodar mais ou menos 200 e poucos quilômetros. Na estrada, esse carro faz de 8 a 9 quilômetros com 1 metro do gás. E nós vamos confirmar isso rodando com vocês. Por isso que esse vídeo é muito importante para você tirar as dúvidas, tá? Danilo, mas tem equipamento por aí que é mais barato? Tem, é verdade, tem equipamentos chineses mais barato, porém são equipamentos que vivem dando dor de cabeça. Por isso, eu que trabalho há muitos anos com GNV, eu sei muito bem o que eu estou falando. Olha lá, o carro está com 166.058 e eu estou zerando aqui, ó, tá? Zerei, para a gente ver quantos quilômetros vai fazer com esses 24,5. Lembrando que esse carro aqui está carregado, né? Carregado mesmo. Deixa eu mostrar os detalhes para vocês aqui, ó. Olha aqui. E mais uma vez, né? Aqui, ó. A gente foi para a praia. Tá aí. É. Então se liga no canal. Pensou em GNV, o kit é BRC, para você saber que existe uma marca de qualidade que vai te durar muito mais num carro e vai ter uma performance muito melhor. Por quê? Porque, como eu falei, pioneiros no gás, conhecem todo o sistema e desenvolveram uma tecnologia muito mais eficiente. Hoje tem muita cópia barata no mercado, mas não tão eficiente. Olha só, com esses bicos injetores acompanhando a mesma tecnologia de injeção de combustível, injeção de gás, tá? Vamos para a estrada ver quanto que vai dar? Então, taca a mão no like se você está gostando desse vídeo, se inscreve no canal e compartilha nossos vídeos. Até daqui a pouco. É isso aí, galera. Olha aí, os ledzinhos cheios, preenchidos. Já andamos 600 metros aqui, vamos pegar a estrada. E aí daqui a pouco a gente volta aí para falar, até a hora que acabar, quantos quilômetros a gente rodou aí com esses 24 metros e pouquinho, R$78. Quanto que vamos fazer nessa Pajerosa aqui, 6 cilindros. E para você que tem os seus 6 cilindros aí, tá na dúvida, liga para mim. Eu tenho o maior prazer em te orientar a fazer o que é certo, tá? Acompanha os trechinhos de estrada aí
e daqui a pouco a gente vai falar assim que acabar. Tamo junto. Não esquece aquele like aí no canal e a sua inscrição, que ela é muito importante. Só, galera, então 115 quilômetros para chegar aqui no posto, 115, nós estamos falando aqui, dividido por 12, vai dar mais ou menos 9,5 km a gente veio nessa primeira parcial. Então, 9,5 é uma boa parcial, mas a gente veio com um pezinho mais leve e tal, e fez toda a diferença, tá? Agora, o que que a gente vai fazer, tá? A gente vai zerar aqui, ó. Então, complementamos, né? E nós vamos zerar, olha lá, zerando tudo, né? Ó, trip A, trip B, tudo zeradinho. Agora nós vamos para Londrina, porque daqui a Londrina não tem posto. Então, a hora que acabar, vai passar para gasolina e vai começar a pitar a chavinha aqui. Aí nós vamos saber aqui mais ou menos quantos quilômetros a gente rodou para fazer uma segunda parcial, tá? Então, daqui a pouco a gente traz para vocês aí, para falar para vocês se compensa ou não compensa. Olha só, galera, eu parei aqui nesse posto na cidade de Ponta Grossa, dá 100 e poucos quilômetros de Curitiba. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou complementar o abastecimento, vou ver quanto que vai dar aqui, vou fazer uma préviazinha, tá? Não serve de referência, por quê? Porque tem diferença de pressão por aquele posto que eu abasteci, lá tem um compressor que refrigera e enche mais. Mas é só para a gente ter uma noção da quilometragem que eu andei versus a quantidade de metros que entrou no cilindro. Só para a gente ter uma noção. Mas daqui para Londrina, aí vai ser diferente. Aí eu vou até acabar, tá? Mas para ter uma noção mais ou menos da quilometragem que eu vou trazer para vocês aqui, beleza? Já já vou mostrar quanto que encheu aqui. Era 12 metros e 85 coube no cilindro. R$44. Tá? Aqui o preço está R$ 3,49 nesse posto. Galera, 201 quilômetros começou a pitar. Tá? Quando ela pita assim, já passou para gasolina, tá? O que que a gente faz para parar de apitar? Só virar a chavinha aqui. Pronto. Só gasolina. Porém, quando você tá numa estrada assim, ó, que nem essa aqui, ó, que não vai forçar tanto o motor, você pode passar para o gás novamente, porque sempre tem uma reservinha. Às vezes eu faço esse procedimento duas, até mesmo três vezes, para usar mais um pouquinho do que fica no cilindro. Então, ó, vou passar ali. Ó, vai ficar verde, quer ver? Tá lá, ficou verde. Tô no gás. Ó, você roda mais um pouco. Daqui a pouco vai apitar novamente. Olha só. Ó, galera, acabaram de colher o soja aqui, ó, que beleza. Esse ano deu bom aqui, viu? Paraná é uma região extremamente agrícola. Ó, tô no gás até agora, mas eu tô contabilizando 201 quilômetros. Ó, nós já estamos 203 aqui, ó, tá vendo? Vai começar a descer. Olha só como é que você roda ainda com gás um tempinho ainda. Vamos ver se vou rodar aqui até passar de novo para gasolina. Olha que beleza. Enquanto isso, galera, ó, curte um pouco do nosso Paraná. Terra Vermelha. Show. Tá rendendo, hein? Tá rendendo. Se for numa baixada assim, melhor ainda, porque daí você fica só no pezinho aqui, ó. Aí que não força mesmo, aí rende muito mais. Olha que beleza. Já estamos aqui com 205 quilômetros. Show. É isso aí, galera. Para vocês que às vezes pode achar que não compensa, que dá problema no motor, que pode acontecer isso e aquilo, o segredo é fazer uma boa instalação, que é o que a gente está sempre batendo essa tecla, e utilizar um bom equipamento.
Quando a gente fala boa instalação, é o conhecimento para fazer as coisas no lugar certo. Olha, passou para gasolina. Pronto. 206 ali, ó. É fazer uma instalação bem feita. É você configurar o carro corretamente, tanto em alta quanto em baixa. É proporcionar para o motor a quantidade de combustível que o motor precisa para trabalhar com a mistura certa, para a sonda partilhar certinho. Então isso tudo faz toda a diferença. Vamos calcular agora e daqui a pouco a gente volta. É isso aí, galera. Então deu uma média mais ou menos de 8.5, 8.7, um pouco abaixo do que a gente tinha medido lá, mas também a gente deu uma chinelada um pouquinho mais, e quando você pisa mais, gasta mais, obviamente. Então valeu muito a pena. Essa Pajero 250 cavalos, ela faz 6 km na estrada, 6 e pouquinho. E aí eu fico a pergunta, será que é melhor andar com ela na gasolina fazendo 6 km a 5,23 ou fazendo 8,5 até 9,5 fazendo a 3 e pouquinho? É com vocês essa resposta, beleza? Agora outra pergunta, desde 2008 tá no gás, nunca teve problema de motor, de cabeçote, de nada. Isso mostra que um bom equipamento, uma boa instalação faz toda a diferença. A pergunta é, quanto vocês acham que já economizou nesses anos todos, 13 anos rodando no gás? Valeu? Tamo junto. Que Deus abençoe você. Fica aí a dica.